Olá bem-vindo ao canal Márcio Novai Se você for novo por aqui, peço que se inscreva e deixe o seu joinha. Uma notícia urgente acaba de chegar. Infelizmente, a apresentadora da banda Mama Brusqueta segue passando por momentos difíceis aos 74 anos de idade. Mama Brusqueta está internada no Hospital São Luís Itaim, em São Paulo com um quadro infeccioso de acordo com as últimas informações de Léo Dias o assessor de Mama Brusqueta Thiago Nielsen afirmou que ela não tem previsão de alta pois o seu coração não está conseguindo bombear sangue para o corpo e ela precisa realizar outros exames os fãs da apresentadora fazem oração para a cura de Mama Brusqueta nós do canal Márcio Novais desejamos melhoras para a apresentadora Mama Brusqueta Mais informações sobre o estado de saúde da apresentadora a qualquer momento no canal. Obrigado a todos fiquem com Deus e até o próximo vídeo do canal Márcio Novais.